Vamos lá, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos lá para o sexto vídeo fazendo 2% ao dia. Nadere, vi com essa estratégia que é muito boa, muito boa. Se você não tem a conta Nadere, o link está aí na descrição do vídeo. Abra sua conta, você não vai pagar nada. Treina na conta demonstração. Se tiver um dinheirinho lá que não vai te comprometer, você bota lá na Deriv e começa a operar. Uma banca pequena, dá para você aumentar sim. Só não ter olho grande. Vamos lá. Aqui com a banca de 12,56. Lembrando que a gente começou com uma banca de 8,97. Então vamos lá. Depois vocês olhem aí como é que é nos outros vídeos. Já estou aqui com a conta aberta. A gente vem aqui, ó, Smart Trade. Está aqui, índice volatilidade. 25 de um segundo. A gente vem aqui, ó, Only Dumps, Only Downs, duração de 2 ticks, entrada de 35 centavos. E a gente vai aqui, essa banca paga 277,1%. Ah, pô, mas eu tenho uma banca de US$ 1.000. Isso dá uma entrada maior. Quem tem a banca pequena começa com 0,35 que vai alavancando. Entendeu? Você pode olhar o gráfico. Entendeu? Acompanhar ali e fazer a sua entrada. Eu sempre uso essa estratégia, um para cima, um para baixo. Perdeu três vezes na terceira. Perdeu na quarta, você já bota o martingale. Correto? E vamos lá, ó. Um para cima. Vamos lá. Uma. Duas. Três. Quando a gente pega o martingale de primeira, aí é beleza. Aí agora a gente vem para aqui, ó. E vai botar 0,70 centavo. Correto? A gente foi para baixo ou para cima, agora não lembro. Vamos para cima. Uma. Duas. Três. Lembrando que você tem que ter a meta de perda também. Entendeu? Ganhamos na terceira, 12 dólares e 8. Lembrando que a gente tem que fazer 2%, que daria uma banca de 12,56. 2%. Vamos lá, pegar aqui para vocês ver certinho a calculadora. 12,56 mais 2%. A gente tem que fechar com 12 dólares e 81. Correto? A gente não pode já com menos. Aí agora ganhou, você volta para 0,35. E vamos para cima. Quando você pega o martingale de primeira, pô, aí é top. Uma, duas, três. Aí você pega, muda aqui para 0,70. Lembrando, quando a gente pega de primeira é top. Vamos para baixo. Vamos para baixo, vamos para baixo. Duas seguidas para baixo, vamos embora. Dois, três. Lembrando, você não tem que ter a meta de perda. Se eu perder essa agora aqui, tentar recuperar amanhã. 1,40. 1,40, se a gente pegar de primeira, pô, aí é, vai que vai. 1, 12 dólares e 87. A gente teria que fechar com 12 dólares e 81. Estamos fechando com 12 dólares e 87. Para vocês que dá para fazer sim. Não pode ter olho grande. Dá para fazer. Lembrando que a nossa banca era 12 e 56. 2%. 12 dólares e 81. Fechamos até com mais um pouquinho, que não bate sempre o número certinho ali. 12 dólares e 81. A gente não pode fazer menos de 12,81, 12 dólares e 81 centes. Valeu, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite.
Se você não tem a conta na Derive, a descrição, o link está aí na descrição do vídeo. Agradeço a todos aí, desculpe os erros. Vamos que vamos.